19-2. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119-2. 119-2-3577. TAM 3595, confirme velocidade? 200-9-9-9-9-9-9. Tem condição de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a próxima, Afonso 581, Foundation Bravo. Brasília, Afonso 581, Scott Ident, Texas Level 110, Expat Yank ILS, Runway 1 on left. Texas Level 110, ILS Yank, Runway 11 left, 581. Azul 262, confirma velocidade? Azul 2612, reduz a velocidade para 2109. 2109. O Xoram 6309, reduz a velocidade para 2109. 2106309. Brasil é Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. 213-9-35. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119, decimal, corrigindo, 120, decimal 65. 20-65, também no 3. TAM 3990, mantenha 2309. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 2309, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, TAM 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. TAM 3990, afirmo, 2109 para o sequenciamento, número 5 para o pouso. 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, está 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, afirmo. Proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
Ciente, curva à esquerda para o 130 em caso de falha de comunicações. Após 5 minutos, reassuma a moto. Falha de falha, após 5 minutos, torre de moto 3, 3990, chame o controle em 1-19, decimal 2. 19-2, 3990. Por aquele é fácil, 251, reduce speed 2309. Down 209-2581. Oceano 6309, reduza a velocidade para 2009. Então 3595, desse mantém nível 100. 100-3595. Oceano 6309, desse mantém nível 110. 110-6309. Então 3595, desse mantém o nível 090 e chama o controle em 119, decimal 2. 09-2, direto. Go ahead, Brazil Fox 2581. Show heading 220 for 20 miles. Clear deviation heading 270, Brazil Fox 2581. Portugal 058, with a contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Contact level 370, no restrictions, but not one child depart. O show 6309, desse mantém nível 100. 100, 6309. Tem fat level 1-0, Brasil é fácil 2581. Level 1. 0. Via, Fórmula 70, 1-0-3. Fala azul 4-0-1-2, mantendo 290. Paulo, 0-0-2. Azul 4-0-1-2, controle São Paulo. Chegada ao grade no Alfa, Renan Bianchi, pista 2-0. Reporte ponto para descida. Baixar para descida azul 4-0-1-2. São Paulo, 0-0-6-2, bom dia. Foram 0-6-2, bom dia, controle São Paulo. Chegada Egipto no Alfa, Lestango, pista 1-5. Pula para nível de voo 270. Reporte ponto para descida. Egipto no Alfa, dando 1-5, vai reportar atingido. Já está atingido 270. Gente, voo 1062, tráfego à sua esquerda, posição de 9 horas, 4 milhas, mesmo rumo, mantendo nível de voo 290, é com 190. Ok, 270 final, 0062. Azul 4012, tráfego à sua direita, 9 horas, 3 milhas, mantendo nível de voo 270, Boeing 737. Gente, azul 4012. São Paulo, bom dia, TAM 3188, passando 280 para o 340.
Santa 3198, bom dia. Sua para nível de voo 340. Correção ao TAM 3188. Entendeu? TAM 3188 e mantém o 340.